A gente está no Camboja e a gente veio explorar os templos de Angkor de bicicleta. Simplesmente sensacional. Sensacional. Uhul, a gente está em Angkor de bicicleta. Yeah, rock and roll. Sabe mina escondida na terra? Sabe que você pisa? Sim, eu sei. Mesdames et messieurs, bonjour, nous sommes au Cambodge, j'ai fait un petit massage des pieds. Kiki! Kiki! Tatam! Tatam! Uhul! A gente está agora no templo de Bayon e aqui em todas as torres, no total você encontra 216 faces sorrindo, que se assemelhavam muito ao rosto do rei da época que foi construído. Hehe, namorada. Bonjour, nous sommes au Cambodge, dans le bus en direction de la capitale Phnom Penh. Namorada, está gostando? Estou! Muito legal? Sim.
Cláudia e a gente encontrou essa feirinha aqui de locais, de comida, de tralha, tudo que você imaginar. Can't you hear me when I call? Can't you see me?